E na Mishnah de Ichó, ben Shivim na Seva. O que quer dizer? Se uma pessoa tem 70 anos, quando ele chega a 4 amot, você necessita parar completamente. Afilo Amaret? O que se chama Amaret. Também o Rosh tem outro alahá. Mas aqui é tov, não há ninguém de Zaken Amaret. Não, não, aqui não, é um outro lugar aqui. Ahorita, si tiene duda si es 70 años o menos, ¿qué necesita hacer? Preguntarle. ¿Ah? Preguntarle. No, es pena preguntar. Sí, bueno. Pararse. No puede preguntar a la persona cuántos años tiene. Entonces, ¿qué necesita hacer? Es afec de oraita. Es afec de oraita. Es de jumra. Es de jumra mi mamá. La Torah mi de Rabanán. Según la Ramba mi de Rabanán. Segundo a Rashba, Lido Raita. Você necessita parar. Se é uma mulher que tem 70 anos, também necessita parar. Você é a Alachá de todos estes. E se é também Chacham, é outra Alachá. Vamos ahorita sobre persona, não é também Chacham, 70 anos, ou duda de 70 anos, tem obrigação de parar. Chacham, se é goi. Este mañana.